Brasil, verdadeira revolução de 1930. Tu tá participando, menino? Ah. Ah, meu Deus do céu. Essa feirinha tem de bom. Que grande evento isso. Eu não aguento nada. Que grande evento histórico aconteceu em 1822 no Brasil. Letra A, descobrimento no Brasil. Letra B, ditadura militar. Letra C, independência do Brasil. Letra D, revolução de 1930 valendo. Bora. Olha pra frente. Vamos lá. D, B, C, A, C. Beleza, desliga o celular. Pronto. Quem falou C? Moraes e César. Pontua Moraes e César. Independência do Brasil. Em 1822, Dom Pedro proclamou a independência do Brasil no dia 7 de setembro, data que é feriado nacional.